Um, dois, três, quatro. Você é trouxa aí, cabaço? Deixa o like e compartilha aí, meu irmão. É nóis, tiozão. Fala pessoal, Sanches está aqui? começando mais um vídeo. Já deixa Ontem aquele ele tava like, se inscreve aqui. no canal, ativa o Acho que mais sininho. ninguém não, Exatamente, senhor. segunda-feira aí, mano. Vai ter o nosso curso de paraquedista. Hoje é um curso especializado, velho. Eu não Isso aí faço ideia mesmo, quem vai passou da acontecer. hora, Então já deixa o mano. Ô, like, se senhor, inscreve eu no vou canal, ativa o anotar, sininho, mano. ó. Chegar aqui, eu vou anotar o nome de cada um. Ah, Vai anotar o ser dado caralho, porra. somente Vai uma anotar vez o porra nenhuma. curso. Cala a Já boca, deixa eu fui falar passado aqui, pra caralho. isso. Me Efetuou atrapalha alguma não, vez, cala a fui boca. avisado. Foi Foi publicado. avisado é o caralho, Então cala a tava todo boca mundo aí. ciente, positivo. Tava não, tava Sim, não. senhor. Só eu Sim, que tô senhor. ciente. Sim, senhor. Contato aí ou telefone de Tem alguém aí ninguém pra não, poder deixa eu ligar e terminar já de tá falar avisando aqui. o Tem nome ninguém inicial não, tá bom. a finalização do Tá curso. Pode bom, avisar aí, tá mas depois que bom. eu pegar os nomes aí Tá já não tem bom, volta pô, mais não. cala a boca, velho. Aí. Positivo, senhor. É o seguinte, já deixa aquele valeu, tá ligado? Aquele valeuzinho pra ajudar nós aí no projeto de Boa. comprar uma placa Oi. nova. Mano, eu quero uma boina vermelha dessa, mas o problema é que Ô, só idiota tá Naká. usando, ó. Na Sim, cá, senhor. ah, na Já cá, o difama aí, maestro. por favor, Ih, chefe. ó a merda. Tá fazendo alguma merda lá, ó. E aí, como é que vocês estão aí? Tão bem, hein? Preparado? Positivo, Positivo. senhor. Mas vocês já pularam alguma vez? Nada, né? Já pulamos já. Vocês já pularam? Sim, Já, aqui é o pô, a gente é pessoal do curso da Silva. Ah, tá, aqui é o da aeronáutica. Isso. Positivo. E cadê o Menos pessoal da o marinha? Ian Você é da marinha, ó? O da marinha aqui é o acho que último aqui da esquerda aqui, né, Eu aqui, ó, também. E ah, só a Laone e a o... Quem é o morador lá do outro Raquel e lado? o Silva. De lá, Ué, então gente. Só tem a sargenta ali, né? O quê? Que não fez ainda, que ela é da marinha. Não, e fiz tinha também não, a Ian, sargenta. Ué, você falou que Raquel fez, aí, cara, ela? Tá metendo louco. Falei que fiz, ó. Falou, pô, se for que é da marinha, da aeronáutica. Não, você falei acho que você eu confundiu sou nada marinha, assim. Eu pô. sou da aeronáutica. Que é isso, vocês são dois doidos aí, mano, tentando louco. Que, não, eu falei ainda primeiro que o senhor, que a gente falou era o quê? Que me papo falou, e pô. mano? Respeita aí, finaliza. Falou o caralho, na mamada aqui, vai, seu trouxa do caralho. Mete o louco aí, parece um palhaço. Dá Vou bem, dar um cortezinho bem. Aqui, mano, vamos ver o que vai dar. O que vai acontecer aqui nesse caralho, velho. Caralho, velho. Parece um palhaço o último ali, velho. Fiquei sabendo que o Hernandes comprou um bar. Um bar? Um bar? Bar ou barco? Não entendi. Um bar. Ah, virou vagabundo. Direto eu vejo ele bêbado ali na praça. É, virou vagabundo. Ah, não fala nada não, fala nada não. Pode deixar. Cachaceiro e pinguço aí. Uhum. Não, fica só entre nós aqui, entendeu? Só entre nós, ah, certeza. Só sabe por quê, tá ligado? Vocês viram também, mano. Ninguém contou não, entendeu? É isso. Tem fofoqueiro aqui, pô. Tem não. Chegou. Da minha parte, chegou. Silêncio aí. Chegou o silêncio. Ixi, vai ficar falando dele agora e fala com ele que chegou aí agora. Fala aí, da Silva. Você não tá falando? É, ué. Ah, fala eu? Quando eu falo, pô. Abra a boca. Volta a falar aí. Eu tava falando que nosso pé tá com o mesmo pé, menos o da sargenta ali, ó. É, o pé é igual, né? Exato. A pedra tá suja, tá suja. Bota aí, sargento. Tem uns que tem seis dedos também. Tem que limpar, né? Senhores. Isso aí, ô. Por gentileza. O baú está reabastecido de paraquedas. Quero cada um com no mínimo 3 paraquedas. No mínimo. Sim, já tô com 3. Agora me explica. Me explica como é que eu vou pegar 3 paraquedas. Você não só tem uma mochila. Senhor. Tá de brincadeira, né, mano? Tá metendo louco, trouxa do caralho. Caralho, já meti o caô que o cara é cachaceiro, vai dando de barro. É porra nenhuma, velho. Fila do. Mas só você pegar pra todo mundo aí logo. É, paraquedas é pesado. Isso aqui. É, mas a gente já tá colocando 3 dentro de uma só, então. É isso. Muita diferença, tem, não. Tem um titular e 2 reservas. Vocês estão com quantos aí? Pega 30 aí. Ué, tem mais gente lá fora, eu acho, pra pegar isso aí. Quem é o P1? Quem é o P1? Silva. Meu Deus, vai não. Não, Silva. Poxa, não. Eu não vou. Recomendo outro, senhor. Recomendo outro, senhor. Bora. Senhor. É, chega lá, vou precisar que o senhor pegue um helicóptero, não? Sim, senhor. Vambora. Era uma vez o pessoal ali de trás, hein? Da Silva ali? O Silva ali no volante ali? Eu prefiro Sim, senhor. Assinar logo. Eu prefiro chegar lá, mandar logo tudo lá, o termo. Oi. Vou precisar fazer. Ah, vai precisar de fazer pronunciamento. Esse cara é o quê? É o presidente? Que porra esse cara quer que ele é? Tá achando que é o presidente, velho? Vou fazer o pronunciamento. Vou tomar nessa cara, velho. Nem fala do casamento dele. Que ele nem sabe a data ainda. Meu Deus, cadê o drift caminhão ali? Cuidado, senhores. Cuidado aí, senhores. Cuidado, senhores. Cuidado, senhores. Cuidado, cuidado.
Eu tô metendo louco o Silva ali, velho. Ah, caralho. Deixa eu pegar o L aqui. Esqueci que eu tenho que estar em serviço aqui, pô. Aquele aqui. Oliveira. Ah, é foda quando você é o foda aqui da pilotagem, tá ligado, velho? Os caras vêm, ah, pega ali o L, pô, que você é sinistro, porra, tá ligado? Não consigo nem entrar na porra do L, mano, tá trancado. Vambora, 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 hein. E esse primeiro curso aqui que eles vão fazer é aquele... Meu Deus, velho, eles não terminaram aquele curso ainda, velho. Aquele que eu ia mostrar pra vocês o finalzinho, só que eles não terminaram ainda. Mandou deixar de frente, né? Mas tá bom aqui. Deixa tão perto também não, né? Que isso aqui não é carro não, né? Posso esticar a mão, não. General. Um pouco mais pra frente, ó. Nossa. Bizonho do caralho. É a distância de um braço? Meu Deus! Nossa! Que é isso? Eita, gente. É uma boa ele pegar o Hélio. Ô, guerreiro que tá na minha... Na minha esquerda. O Sanches tem um pronunciamento pra fazer para o senhor. Sim, senhor. Né? Okay. Vê o que esse palhaço tá querendo falar, velho. Eu sei o que? Acerta. Isso, não passa pra trás. Vou falar, senhor. É B, cobrindo. Tá do lado da C. Ah, isso é o aviso que ele tinha que dar? Porra! Ué, o cara tá de lado, velho, que isso? Tá certo, velho. Vai verificar o caralho, porra. Vai logo aí nessa porra. Tá atrapalhando já o curso, quer falar pra caralho, não fala não, nada. Passa atrás. Meu Deus do céu. Mais atrás. Minha mãe do céu, velho. Fala logo, meu Deus. Por que que sai do lugar, velho? Senhores, é com muita alegria. Você vai sair. Ele vai sair do exército. Vai sair do exército. Meu casamento está muito próximo. Ah, nossa, tá senhores, muito próximo. Eu acho que todos os senhores já sabem do meu casamento, certo? Oi, Chivo. Sim, senhor. Sim, senhor. Não, senhor! E hoje é o dia que eu vou passar a data para o senhor. O casamento será no dia 20, próxima sexta-feira. Ué, era dia 10, agora é dia 20. Meu Deus, aí! Você passando no e-mail do senhor, todo EB estão convidados a participar. Ah, tá bom. Pode ter a presença. Sei que você ia se jogar, sair fora, porra. Tá metendo louco. Sim, senhor. Sim, senhor. Boa tarde, comando. Ah, eu vou dar o corte aqui e já volto, dia 20. Aí ele vai marcar dia 30, dia 39 de dezembro. Ah, vou botar já volto. Bora, hein? Pronto aí? Sim, senhor. Bota o cinto. Depois vocês soltam lá em cima. Senhores, o alvo é o quadrado de frente ao hangar que a gente subiu o helicóptero, certo? Esse quadrado embaixo de vocês, tá vendo aí? O quadrado preto. Preto? É. Tá em preto, tá não? Ah, tá. Tô vendo. Porra, você é burro, caralho. Vou subir aqui. Não sei qual altura que eles estão querendo. Vambora. Eu tenho que ficar olhando os L, que eu não sei qual altura que eles estão. Pô, mas não vou ficar em cima do alvo, não. Acho que em cima do alvo é mais difícil, eu acho. Essa altura tá boa. Será que todo mundo lembrou de colocar o paraquedas? Não, eu quero saber que todo mundo lembrou de guardar as armas. Guardei. Tá na bolsa, né? Senhores, é o meu comando. Ó, já tira o cinto, hein. Podem pular, senhor. Cuidado. Do outro. Oliveira, não, acho que essa altura é determinada aqui já. Tá todo mundo aqui. Pula! Outro helicóptero embaixo. Nossa senhora, cuidado! Cuidado aí, helicóptero! Passando embaixo aí. Já foi. Vai lá, pode ir. Boa, garoto, boa. Vamos descendo agora. Vamos descendo, não tem mais ninguém pra pular. De boa. Vai dar merda isso aí, vamos esse descer. Tá pulando bem? Aparentemente sim, filho. Vamos ver. Acho que teve um probleminha. Alguém se tem um helicóptero fora de controle, certo? Tem um helicóptero fora de controle? Sim, senhor. Não, tá. Os quatro, tranquilo. Ah, não. Tranquilo. Eu desci por querer, viu, guerreiro? Ah, positivo, comando. Ah, o meu era descontrolado, guerreiro? O meu que era descontrolado aí na sua visão? Não, na minha visão. Os caras estão caindo dentro do quadradinho certinho, lá. Ajudei os caras aqui, guys, que esse aqui eu já fiz, tá ligado? Esse aqui eu já fiz, ó. Quem tava no helicóptero? Sozinha. Deve ser porque eu caí. Paga ali. 20, Souza. Caí errado. Paga 20, trouxa! Paga 20.
Souza é voluntário, senhores, para um treinamento bastante complicado com o comando aí, tá, guerreiro? Ele vai pagar eterno aí. Eita porra! Ô, senhores, quem tava no meu helicóptero? Era o Ice, o Sanches e quem mais? Você não. Ninguém lembra? O helicóptero retrô? Nossa, o guerreiro ali. Eu sabia. Nossa, ele caiu! Olha lá, ó. Nossa, caiu! Minha mãe do céu! Eu acho que era o Ice, não? Tinha três no meu e eu vi um. Nossa senhora. Caiu dois? Qual que eu já vi? Minha mãe, o outro caiu ali, ó. Minha mãe do céu. Certeza que não guardou as armas, se ferrou. Nossa, se quebrou todo. Aqui é o subtenente, né? Eu acho que é. Nossa, subtenente, deu ruim aqui, demais. Eu falei ainda, será que todo mundo lembrou de equipar o paraquedas? Nossa, esse daqui só um hospital, sei lá, se salva. Ele vai ser todo engessado, com certeza. Esse aqui? Esse aqui vai ter gesso até onde não tem osso, esse aqui, ó. Cadê a noiva? Cadê a noiva? Yeah. A noiva tava aí, não tava não. A noiva tá viúva, viu? O marido caiu lá. Nossa, é ele? Nossa, Meu Deus, ele acabou de anunciar o casamento. Tá forjando a morte pra não casar, velho. Olha isso. Meu amigo, certeza que tá com a arma equipada. Não tem como. Tá, não, não, provavelmente. Tá, tá. Já eliteu, o paraquedas nem estourou, não. Tá aqui, ó. Levou a pistola do lado aqui, ó. Tá dando pra ver a pistola, isso mesmo. Meu amigo. Arrego, né? Vamos ver se o Souza consegue fazer alguma coisa aí. Esse aí vai ficar engessado até na nuca. Aí, guerreiro. Não vai pra luz, não, guerreiro. Vai casar e já. O que é esse, guerreiro? Eita, esse aí é o subtenente. Subtenente Ice. Arrego. Primeira vez que eu vou ver um casamento com uma pessoa engessada, senhor. Cancela o casamento. Acho que vai ser interessante. Eu nunca vi um casamento com um noivo todo engessado. É o amor, né? Essa é a primeira vez que um noivo vai entrar todo de branco, né? Isso aí vai ficar uns 6 meses engessado, pelo menos. De branco, só vai faltar um branco. Caralho, guerreiro aqui, tá até de parafal. Eu tava torcendo pra alguém cair, caiu dois, velho. Olha aí pra você ver, eles tão amados. Que pariu, velho. E eu ia falar pra avisar pra tirar, mas eu botei na minha cabeça. Vai ficar engraçado no vídeo, velho, se eles caírem. Então eu não falei. É o cara que se dane, tio. Cai junto, William. É, William. Não vai ficar. Cai junto, ué. Você que é o instrutor aí, ó. Falhou os dois aí, meu, ó. Meu helicóptero foi de boa. Na boca, Souza. É na boca, Souza. Aí nas boca não, Souza. Mandaram ele assoprar a boca do cara e tá... Ué, mas aí você tá soprando a grama? Tá procurando minhoca sopra, aí, Souza, porra? Sopra, Souza. Assopra aí. Mas não, aí, não abri, ó. Guerreiro. Nossa senhora, velho. Vou correr com a mão pra trás, correr com a mão pra trás. Sabe? Eita. Fala. Sabe, pra dar aquela freadinha no... Sabe? Aquela freadinha, qual que é? Eu esqueci, rapaz. Pra dar freadinha? É, ué, mano, pra dar aquela freadinha, só você fingir que vai peidar, dar uma cagadinha. Querendo a freadinha? Ah, outro aqui. No paraquedas. Ah, no você paraquedas? Tá cidade. Você tem que puxar o... Você tem que puxar o... O shift, porra. Do shift... Shift push, tá ligado? É, shift sim. Push. E aí você push, meio que... Né? Ah, é, o shift push. Eu acho que... Só isso. Só vai isso lá, vai lá. Cuidado com a freadinha, pô. Mas eu acho que foi, mas acho que foi pra adiar o casamento. Fugiu, isso aí, fugiu, fugiu, tá com medo. É, mas... ele queria casar. Você viu? Eu vou anunciar meu casamento. Aí passou 2 minutos, caiu de paraquedas e se quebra todo. Com certeza. Foi o jeito mais idiota de fugir de um casamento, mas... Ele conseguiu ser o objetivo dele, né? Valeu, valeu, valeu. Vou lá, vou lá. Ai, caralho, velho. Ai, meu Deus do céu. Tô engessado, não. Ô, senhores, vem aqui todo mundo, junto aqui. Sim, senhor. Junta lá. Sim, senhor. Sim, senhor. Senhores, a finalidade desse salto, 4 helicópteros de uma única só vez, diferente do curso que o pessoal da FAB aí teve, pra mostrar pros senhores e senhores que em guerra ou em uma invasão, não fica pulando de um em um, um esperando o outro, tem que pular todos juntos. Mentira, isso é mentira. Isso é mentira. Paraquedas não enganchar no outro. É um atrás do outro, não junto. Sim, senhor. Infelizmente tivemos
duas situações aí, mas acontece. São guerreiros, aguenta a queda. Aguenta a queda essa altura, porra. Senhores, é o que? É, seguiram aí a, é osso de dinossauro, porra. Risca, e vamos estar fazendo um segundo pulo, tá ok? Peço aos senhores que coloquem o paraquedas aí nas costas de novo. Pra gente estar finalizando um pulo profissional no Hércules, tá ok? Sim, senhor. Pega um tucano pra estar acompanhando, eu vou aqui embaixo. Da Silva pro Hércules na frente e o senhor com o tucano atrás, viu? Isso que é esse. Deu. Bom, bom. Exatamente. Verdade, isso, seu gado do caralho. Tá metendo louco, vai, tio. Mano, os caras mandaram pilotar isso aqui, velho. O Hércules, mano. Ué, deve ser mesmo estilo, tá ligado, velho? Vamos ver aqui. Deve ser o mesmo jeito, mano. Eita, porra, não queria ligar, não. Vambora, hein. Ih, olha como primeira pessoa. Primeira pessoa. O táxi é de primeira pessoa. Que se dane, tio. Vambora, vambora. Não, não vou, não, mano. Primeira vez, tá ligado? Isso aqui é muito grande, velho. Nossa, é muito grande isso aqui. Acho que eu vou ficar por aqui parado. Nossa, calma aí. Vou ficar por aqui, ó, pra fugir desses caminhão. Ô, da Silva, escuta. Sim, senhor. Entendeu o procedimento, né? Você vai com o Hércules na frente e o cano atrás. Sim, senhor, sim, senhor. Os caras tá metendo louco, beleza. Tá metendo louco, ó, do cano atrás. Bora, senhores. Bora, senhores, entra aí. Se agarra bem um no outro aí, hein? Um agarra no outro, vai lá. Um bora. Segura na mão do outro, não precisa ficar aqui do meu lado. Vixe, tô no P2 aqui, ó. É, tô ligado, você gosta, vai lá pra baixo. Tá indo mais um guerreiro aí. Bora, hein? Todo mundo firme aí? Tá todo mundo seguro aí atrás? Fala no rádio. Positivo. Quando eu der a ordem pra pular, vocês podem pular, correto? Correto, positivo. Nossa senhora, velho. Eu nunca pilotei esse troço gigante, velho. Vai dar ruim demais. Bora. Preparados? Senhor. Brasil. Brasil, senhor. Brasil. Brasil. Não vai quebrar a perna aí não, hein, caralho. Que esse aqui é muito alto, hein. Vambora, vambora, tio. Vambora, vambora. Que esse bicho aqui tá lerdo, hein, mano. Tá que pariu, tem que ir lá no final da pista, mano. Vamos lá, senhores, vou subir primeiro. Vou subir, depois vou dar meia volta ali, correto? No já vocês pulam, hein. Sim, senhor. Vambora, vambora, hein. Vou ficar altão, tio, vou ficar altão pra esses moleque trouxa se ferrar, tá ligado, velho? 5 4 3 2 1 Pode pular. Brasil! Brasil, sim! Brasil! Porra, mas aí, tem gente aqui dentro ainda, caralho! Aê! Vamos voltar, guys, vamos voltar. Mano, é muito sinistro esse daqui, velho, é muito pesado, velho! Agora eu tenho que voltar e pousar esse bicho aqui. Caralho, ele é muito massa, mano, olha isso, doido! Que isso, velho, esse Hércules é muito louco, mano. Primeira pessoa dele, mano. Mano, primeira pessoa na direção do mar não dá não. Olha lá o tucano lá embaixo, ó. Tucano não vem atrás de mim não. É ruim que vem com o tucano atrás de mim, tio. É ruim. Agora é hora de fugir, mano, ó. Ir lá pra Colômbia com esse bicho aqui. Os caras acho que não me dá tiro não, hein. Dá não, caralho. Que... Vamos lá, mano. Agora é a primeira vez que eu vou pousar essa porra aqui. É muito grande, velho. Ah, vambora. Tirar o trem de pouso. É agora, tio. É, mano, esse aqui é muito grande. Muito grande, mas tá de boa. Nós consegue. Tranquilinho. E os caras caíram lá certinho, lá no meio, ó. Que isso, melhor piloto, velho. Vai utilizar o Hércules ainda, senhor, ou pra guardar? Pode guardar, tô na guarda dos senhores. Aí. Vambora. Tem que virar aqui direitinho pra não bater na escada. Nossa, quase que passa na cabeça do general ali, velho. Tá, porra. Aí. Guardado com sucesso. Aê, caralho, bom, fiquei. Ainda bem que o senhor não foi cutucando atrás. Com certeza eu fui, o senhor nem viu. Nada disso, tá? Eu vi que tava embaixo. Bate louco não, filho. Acho que eu não sei. Olha o cara do casamento, como é que tá? Olha como é que ele vem! Olha como é que ele vem! Ajuda! Tudo bem, senhor? Ajuda! Tudo bem?
Tudo bem. Machucou bem a perna, né? Foi grave. Só joelho, não, só joelho. Só joelho? Rapaz, se machucou, hein, senhor. Mas até o casamento ele vai estar bem. Pode entrar em forma, vai, segurando ele em pé, viu, vai sim, vai sim. Até o casamento tá tudo tranquilo, senhor. Souza, eu não falei pro senhor engessar a orelha dele, Souza? Não precisou, não, pô. Não precisou? Não, pô, mano, ele só tá todo que... Cara, dele tá tudo ralado, pô. Tinha que engessar a cabeça dele também, pô. Tira o cérebro dele, vê se volta alguma Passa coisa boa, nesse não, lugar, velho. Aproveita. Passa um óculos dado nele aqui. Meu, como é que tá essa mula, velho? Você acha que eu vou perder isso aqui? Deixa ele falando lá na frente, velho. Agora segura ele pra ele não cair, Souza. A mim, ao Sargento William, ao Sargento Alec. A proporcionar esse curso aos senhores. Eu que agradeço, senhor, por fazer eu rir pra caralho. Sim, senhor, você também, aos generais. Caralho. Hoje eu comando. Essa mula, vou dar um retão nele ainda, mesmo engessado, velho. Bota a garganta pra fora, pô. Pega na minha então, aqui, porra. Acho que eu vou ficar falando essa porra de novo, porra. Vocês acabaram de fazer um salto perfeito. Segura, Souza, tá caindo, Souza. Segura, Souza, ele tá caindo. Tá caindo, segura. Vamos lá, senhor. Souza, vontade. Estende, eu vou ficar falando braço, baixinho, tá ligado, guys? Ó, seguro, eu vou falar baixinho, quero que se dane. Segura os dois, tem que segurar os dois. Isso. Deus. Aquilo que ninguém vos pede. Não vos peço de repouso nem tranquilidade. Nem da alma, nem do corpo. Não, não tô falando porra nenhuma. Riqueza, nem o êxito, nem a saúde. Não vos peço a riqueza, nem o êxito, nem a saúde. Tanto vos pedem isso, meu Deus. Quanto vos pedem isso, meu Deus. Que já não vos devo cobrar para dar. Que já não vos devo cobrar para dar. Dei-me, Senhor, o que vos resta. Dei-me, Senhor, o que nos resta. Dei-me aquilo que todos recusam. Quero a insegurança e a inquietação. Estarei entregando o brevê para o senhor. Soltou aí o caído. Mas eu já ganhei esse brevê, por que eu tô cantando essa porra de novo, velho? Vai pra casa do cara aí, caiu. Ih, caiu. Sei lá, Anny. O que? Vai dar pra ele também? Parabéns, ué? Obrigado, guerreiro. Os caras quebrou a perna, pô. Ué? Eita! Aí, ô. Cuidado, senhor. Calma, Gui. Senta aí, cuidado, aí. Senta aí, Souza. As pernas dele. Parabéns, Souza. Tem KS aí. Sempre. Ué, mas por que aquele cara é todo quebrado? Você vai ficar bem até o dia 20, o senhor vai estar 100%, Sanches. Parabéns aí. Obrigado, senhor. Vai estar porra nenhuma, tio. Pelo menos 2 meses, 30 meses. Bom, senhores. Não é tio louco, não. Bora. Calma, calma. Senhores estão livres aí. Calma. Menos quem é da FAB. Agora sim, mano. Que isso, mano? Os caras ali, velho. Agora eu vou ficar aqui, galera. Agora eu vou começar meu curso. Eu dou um corte e já volto. Senhor. Bela tatuagem. Tatuagem, ó. Já vai falar da tatuagem, ó. Sei que ia falar já, mano. Já tá apontando já. Não pode fazer, não. Não pode fazer, não, né? Se fosse pra marcar as costas, eu marcaria de graça pra ele, ô comandante. Que é isso? Isso aí tem uma simbologia. Tem? Qual que é o sentido dessa tatuagem? Explica aí. Pra não morrer, basta abrir o paraquedas. É isso, né, guerreiro? Faz sentido total. Sim, senhor. Aprendeu isso e tatuou isso. Muito bom. Sim, senhor. Por trás de um homem sempre tem uma mulher, né? Exato, também tem essa. É. Cheiro de gado. É porque seu general ficou perto aqui, ó, esse cheiro de gado do caralho. É isso que. Meu Deus, o que esse cara queimar? É, você tinha um cheiro, sim, senhor. Cheiro de gado é seu? Não é meu, não, senhor. Guys, é o seguinte, agora vai começar o nosso curso, mano. É, vocês estão vendo essa tatuagem aí, eu botei aí, mano. É de renda. Vai ser um alvo agora, da Silva. Que isso, senhor? Eu saí pro treinamento na rua sem camisa. Treinamento na rua sem camisa? É. Mas é que tá, senhor. É porque isso aqui é de rena, né? Ah, é de rena? Sim, senhor, sim, senhor. Muito bom. Eu só botei pra ver, né? Se o pessoal gostar, eu fico. Como a gente vai ter que sair, eu já vou ter que mudar, então. Entendi. Quer que eu arranque isso aí? Não, senhor, deixa aí, depois eu. É a bucha de aço ali, boa. Não, que isso, senhor. Isso aí vai sair depois com água bem esfregada aí. Não te louco, não, seu trouxa do caralho. Mas daquele gado, aquele outro lá, escuta.
Água esfregada. Não, não, senhor. Não, senhor, desisti jamais. Eu tô querendo a boina vermelha, então. Sim, senhor. Sim, senhor. Okay. Nossa, vocês dois bizonhos, olha como é que é bizonho, ó. Um bizonho desse conseguiu? Quem é, senhor, que não vai conseguir, tio? Quanto tempo vai durar esse curso aí? Meu de amigo. Hoje? É. Não, curso completo. A gente finaliza amanhã, senhor. Porque já teve a primeira parte, a semana... Tá, vai, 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 tio, é vai. Finalização. Vamos ver se a gente finaliza hoje esse e amanhã... É pra... Tá, gente. Mano, isso vai dar ruim, velho. Se eles aguentarem, né? Bom, bom. Não vai aguentar, não. Se eles aguentar... Vai não. Vai, feição deles aí, sei não. Feição deles, tá de brincadeira, porra. Leva um balde de água pra eles esfregando no caminho, cara. Sim, bom. Vambora, vambora, tio. Pete louco não. E se eu apoio, olha isso, mano. Meu Deus, velho. Todo bizonho fala que os outros não vão conseguir. Mano, se eu apanhar na rua, eu vou descontar na rua. Já fica ciente disso já. Toda porrada que eu vou tomar é 5 porradas na rua que eu vou dar, mano. Já fica aí já, hein. Já deixa anotado isso aí. Que eu quero ver nos comentários quanta porrada eu vou tomar, mano. Que aí eu vou descontar, tio. Vambora, guys. Estamos saindo da base e eu não faço a menor ideia pra onde a gente vai, mano. Faço a menor ideia. Eu vou perguntar, vou tomar um esporro, quer ver, ó? Positivo. A gente vai pra onde, senhor? A gente vai ali pro lago do... Lago aonde? Ai, meu Deus! Lago ali. Lago ali! Que lago ali, tio? Susto. Porra! Lago pra caralho, velho! Acho que a gente chegou no local. Chegamos no local aqui. Vamos ver, vamos ver. O que é pra fazer nessa descrição? Senhor, fuzil na mão, por favor. Fuzil na mão, tá. Senhor, vocês sabem, né? Sim, senhor. Tá preparado aí, sim, já tudo muito. Ué, tu sabia o quê, porra? Mandou correr, não sei pra onde tem que ir, velho. Não, uma corridinha não. Mesmo. É uma corrida. Tá. Pela lá. Tá, e aí? É. Duas filas aí, uma com três, outra com duas e uma no meio, vai. Virada pra lá, senhores. Virada pra cá, ó. E cantando, hein? Cantando. Vamos pro mar? Virada da marinha? Ué, não tô entendendo, porra. Da Silva, vira pra da Silva. Eu sei lá, pô, vocês falam pra caralho, não entendi nada até agora, velho. E o quinto combatente fica aqui no meio, ó. Nós vamos correr até onde, senhor? Nessa direção? Até o inferno. Sim, senhor. Sim, senhor. Inferno é o limite, senhor. Isso. Eu vim pro canto. Até o inferno. Tem algum problema, cara. Porra. Não fala, fala, não entendi nada, apontou a gente pra lá. Ah, do meio aí. Aí. Quero vibração e vontade, hein, senhores. Vai, puxa a canção tá, aí. A gente vai fazer de novo, tá? Sim, senhor. Tem a noite inteira. O problema é seu, dou um tiro na sua cabeça e vou embora. Sim, tá, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Execução. Vocês vão reto aqui, sentindo aquela ponte lá da favela, da antiga favela do... Oliveira, você pode puxar neles com a viatura? Na frente, né, eles vão... É porra, mais fácil aí, né? Se esse cara vir pra cá, vai tomar. Ó, marginal ali, senhores, ó. Possível marginal, ó. Que é aquilo ali, velho? que é aquele cara ali, ó? Aquilo ali é bomba, senhor. É bomba, hein? Vai explodir, hein? Não é natural, não. É bomba pura, né? Não é natural, não. Caralho. Ele só usa alguns produtos, senhor. Nossa, se esse cara entrar aqui, já era. Ele ganha todo mundo. Tem que ser tiro, hein? Quem é esse cara vendo aí? Cuidado aí, cuidado aí, cuidado aí, pessoal. Como piloto e asa seremos um conjunto de tudo eficaz. Um conjunto de tudo eficaz. Esperar os outros aqui. O mais forte o inimigo. O mais forte o inimigo. Faz a fila, fila. Que possamos temê-lo jamais. Que possamos temê-lo jamais. Disciplina, amor e coragem. Disciplina, amor e coragem. Especialista avante ao ar. Para frente com o garbo baguanil. Para frente com o garbo baguanil. A giganta tua obra sem par. A giganta tua obra sem par. Brasil. Qualquer canção, senhores. Pode ser qualquer um, inventa uma. A água é molhada. A água é molhada. A pedra é dura. A pedra é dura. A terra, meu Deus! A terra, meu Deus! É pra rir, não é pra cantar, hein? Deus. A grama é verde. A grama é verde. O céu é azul. O ouro é amarelo. O olho é branco. Brasil! Mandaram inventar, inventei! Senhor! Um, nada dois, com três. Nada isso que eu um, falei, velho. 1, 2, 3, 4, 5 mil.
4, 5 mil. É os bandidos morrendo na fuzil. É os bandidos morrendo para o fuzil. 1, 2, 3. Senhores, não perca. Eita, ah, não, 4, 5 mil. Com a senhorita aqui dançando. 4, 5 mil. 4, 5 mil. Os bandidos morrendo para nosso fuzil. Bandidos morrendo para nosso fuzil. 4, 5, 6. 4, 5, 6. Ele ficou pra trás, 7, tentou 8, fazer alguma 9, coisa. Moça, foi? 7, tentou gastar 8, dinheiro 9. Com ela, alguma coisa? Olha lá, o cara ali. Todos cantando na I9. Foco, todos cantando na I9. Que porra é I9, porra? Puxa aí, o guerreiro lá. O último lá não puxou ainda não. Ó, o último deixa ele chegar, ó. Puxa, guerreiro. Puxa a música. Vai. Esquerda. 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 Esquerda, direita. Os senhores estão só com o calma aí, calma aí. Também. Não, tem taser não, tem taser taser não. É só se vier pro meu lado, eu vou meter bala. É fogo. Tem taser não. É só bala, seu é fogo. Nessa montanha aqui sempre tem umas coisas mesmo. E é isso, aqui é um teste? Se eu souber a mão, eu vou meter bala. Positivo. Continua. Brasil. Eu sou brasileiro. Com muito orgulho. Com muito amor. Então, é a música não, é pra repetir o que ele fala. Eu sou brasileiro. Com muito orgulho. Com muito amor. Pode pagando aí, pode pagar todo mundo. Que isso, pô? Zero? Pagar aqui, que eu tô sabendo nem cantar. Zero. Fica só no zero, irmão. Deita aí. Zero, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos, filhos altivos dos ares. Nosso voo ousado assar. Sobre campos, cidades e mares. Vamos nuvens em céu enfrentar. Para orar ao Cruzeiro do Sul. O Dima aqui tá focado, pessoal, tá focado. Cruzeiro do Sul. Esse gordo aí tá metendo louco, hein? Come menos hambúrguer aí, pô. Contato, guerreiro. Volta, paga aqui. Vem cá, vamos acompanhar porra. Aqui o cidadão. Ah, tá de brincadeira, porra. Porra. Menos hambúrguer aí, porra. Caraca, tá de louco aí, cara. Zero, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis. Isso aí é puro músculo, não é gordura não. Isso é puro músculo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59
Olha lá, acabou essa distração e tá comendo. Comendo hambúrguer, porra. Tá metendo louco, caralho. Porra. Fez a toa perto do cara, né? Recuperou tudo que ele perdeu ali. Ah, começa de novo, é que eu não vi nada. Contato, companheiros. Contato, companheiros. Ao vento, sobranceiros. Ao vento, sobranceiros. Lancemos a roncar. Lancemos a roncar. Da hélice a girar. Tá saudando vocês. Da hélice a girar. Mas tá com o bug na mão, velho. Contato, companheiros. Contato, companheiros. Ao vento, sobranceiro. Eles estão cantando? Ao vento, sobranceiro. Positivo. Lancemos o roncar. Lancemos ao roncar. Cessa a canção, cessa. Da essa Silva, canção inventada, execução. Sim, senhor. Na frente tem uma árvore. Na frente tem uma árvore. Na esquerda tem uma igreja. Na esquerda tem uma igreja. Para um pouco aí você vai ver. O sargento aqui, Sanches vai casar. Escuta a canção. O sargento Sanches vai casar. Provavelmente de gesso. Ele não foi bem no paraquedas. De uma forma. Aulas tem que praticar. Volta aqui, dá volta aqui, última forma. Mandaram a gente voltar. Manda a gente voltar. Essa rima tem que acabar. Senhores, a moto parou, ela tá olhando. É pra parar de cantar. Senhores, vocês estão com tudo na mão, né? Então. Deixa vir. Eu só tô inventando, velho. Atrás de nós tem um veículo. Atrás de nós tem um veículo. Se pararmos, vamos ser atropelados. Se pararmos, vamos ser atropelados. O chão é de terra. O mar tem muita água. Mas não foi feito para navio. Chegando lá na frente tem uma casa. Atrás da casa tem uma árvore. Viramos à esquerda para penetrar. Descendo à esquerda sem vacilar. Bem-vindo ao Rio de Janeiro. Chegando lá, vamos arrasar. Tem um manto aí ali, porra? Vamos parar, vamos fazer uma flexão aí pra esquentar. Vamos parar a execução. Vai parar na sombra, pô. Tô achando graça aqui, Oliveira. Para na sombra, graça? Aí, cara. Vocês estão metendo louco, hein? Sim, senhor. Vamos lá, execução. Vou fazer uma perguntinha pra eles. Puta que pariu, velho. O outro parece o Mantler ali, velho. 1, 2, 3. Acionar o paraquedas, senhor? O paraquedas, senhor. Tá mochila? Quem foi que respondeu? Os dois levanta. Bate. Isso, cara! Não tem desgraça. Massageia o outro lado, vai ser. Já tem tempo. A porra, Serginho. É o paraquedas, caralho. Bate neles. É isso aí, é o paraquedas. Se eu tomar, o pessoal da rua vai tomar. Já fica ciente. Se você é bandido, já sabe. Isso aí, bate neles. Qualquer pergunta. Vou fazer outra pergunta básica para os senhores, fácil. O que é o slider do paraquedas, senhores? O slider do paraquedas? Vamos lá, senhores. Vou dar uma dica. Deixa eu ver que dica eu posso dar pra não ficar muito fácil, viu? O slider do paraquedas. Tem a ver de você se esborrachar no chão ou não. Serve pra diminuir a velocidade, senhor? Oi? Serve pra diminuir a velocidade, senhor? Pra apanhar. Ué, é, então ele é. Controla a velocidade, tá? Tá aceitável, então, mais pô. Ou menos. Tá aceitável, cara. Vai passar, levanta aí, vai. Tipo é um 2. Ih, senhor. Caralho. Tipo é um 2, todo mundo. Eita, porra. O cara morre, porra. Exatamente, não sabe e não responde, tio, eu não sei. Bota o gorro aí, bota o gorro aí, vai, filho. Sim, senhor, com sede, senhor. Vai continuar com sede. Sim, senhor. Vou colocar o gorro aí, Matias. Vamos
correr mais um pouquinho, pra dar mais sede. É isso aí. Se eu apanhar, o pessoal da rua apanha. Já fica ciente dessa porra aí, tio. Se você é bandido aqui, você vai tomar, irmão. Reza, velho. Reza pra mim não apanhar. 3, 2, 1, bora. Bora. Acabamos de pagar várias flexões. Acabamos de pagar várias flexões. E na frente tem uma de madeira. Senhores, vamos atravessar o rio ali. Execução. Senhor. Vamos atravessar. Agora vamos atravessar. Vai lá na outra margem e volta. Só pra dar uma refrescada. Execução. Puta que pariu, velho. E a FAL, senhor? Vai enferrujar não? Põe a FAL pra cima, soldado. Você vai mergulhar lá dentro d'água? É que é muito fundo. Se vira. Se molhar o rifle, vai ver comigo. Ah, então vai pra casa do caralho. Então tu, seu vagabundo. Vai voltar, senhor? É. Vai ficar molhado essa porra. Vou verificar aqui se tu rifle vai tá molhado. Tá metendo é louco, tio. Eu vou voltar pelo outro lado então, irmão. Se é pra voltar seco, eu vou voltar seco então. Calma aí, tio. Aqui, ó. Vou voltar seco aqui, ó. Vou dar uma voltona do caralho, velho. É ruim, ele não quer a parada molhada, vou voltar aqui, ó. Calma, calma, aqui, vai, ó. Coloca o rifle na mão. Calma, eu vou atravessar aqui, ó. Não pode molhar, né? Eles nem Silva. Viram. Calma, calma, tio. Ai, caralho! Meu Deus! Ai, caralho! A água aqui é muito forte. E o seu corredeiro? Aê, senhor. Silva. Passei sem molhar o rifle aqui. Ué, tive que passar lá pro outro lado, filho. Que água tinha levado, você. Não, senhor, não, senhor. Arrego, tá? Pra ter passado aqui. Não se preocupar. É, mas você falou que não era pra molhar o rifle aí, molha, senhor. Se vira. Ué, se vira, mete o louco não, tio. Mandou me virar, eu me virei, foi o que eu fiz, porra. Então toma. Eita, porra. Eita, caralho. Ixi, quer tomar de graça não, velho. Tá bom, não molhou o resto. Ok. Filmei aqui, senhor. Tá inventando ali, velho. Eu caí na água bonito, velho. Tá seco, é o caralho que tá seco. Molhou o rifle. Molhou. Não, senhor. Molhou, sim, senhor. Ó, sei que aqui são todos sargentos, mas por mim, nesse curso, vão ser tratados todos como soldados. Positivo? Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. O sargento na cara deu uma bisonhada e tomou uma porrada. E tomou uma porrada. Logo à frente tem uma ponte. Logo à frente tem uma ponte. E vamos atravessá-la. E vamos atravessá-la. Depois na car, depois o rocha. Toda vez que falar troca, o sequente continua a canção de onde o outro parou. Sim, senhor. Sim, senhor. Entendido? Sim, senhor. Sim, senhor. Isso é teste pra idiota, né? Teste pra palhaço essa porra aqui agora, velho. Porra. Vou esperar o Oliveira, você vai puxar mais ou vamos parar aqui? Não, ali na frente. Ali na frente. Viatura do exército da estrada. No meu peito, o fuzil para a FAL. No meu peito, fuzil para a FAL. O PQD, eu sou treinado. No PQD, eu sou treinado. Troca. Para fazer saltos irados. Troca. Para fazer saltos irados. O Sanches pulou de paraquedas. O Sanches pulou de paraquedas. PQD ele não vai ser. PQD ele não vai ser. Ficou todo quebrado. Ficou todo quebrado. Gesso teve que usar. Gesso teve que usar. Estamos subindo o morro. Estamos subindo o morro. Temos uma vista bela. Temos uma vista bela. Guerreiros, vamos em frente. Guerreiros, vamos em frente. Chegar ao topo da montanha. Chegar ao topo da montanha. O da Silva tem um. Não, o da Silva tem um. Todo mundo pagando. Ué, o bizonho da erra e eu que tenho que pagar, é, mano. A vai empatar agora, vai. Quanto zero. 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 Um. Zero. Dois. Zero. Zero. Zero! Zero! Zero. Um. Zero! Sem hesitar. O da Silva tem uma tatuagem. O da Silva tem uma tatuagem. Que parece um cogumelo. Totagem. Totagem. Entendi nada.
Vamos pagar. Não tô entendendo nada, senhor. Quem tá pode falando? Pagar, não, pode tá dando pagar. Pra entender, senhor. O cara veio de falar ficar rindo igual o Muttley, velho. Vambora. Agradece, Naká. Todo mundo agradecendo, Naká. Obrigado, Naká. DKS imenso. Obrigado, Naká. Obrigado, Naká. Sim, próximo aí depois do Naká. Puxa. Ainda estamos subindo a montanha. Ainda estamos subindo a montanha. Com uma vista muito bela. Com uma vista muito bela. A montanha estamos subindo. Só sabe a montanha estamos subindo. O Sanches não pode correr. Ele está todo quebrado. Ele está todo quebrado. O céu é o azul, eu quero ver. O céu é o azul, eu quero ver. O fuzil está na mão. O fuzil está na mão. Troca. Cansado não estamos. Cansado. Mudou do nada, velho. Lagoa direita avistamos. Lagoa direita avistamos. E marmelada. Ele não é considerado moita. Ele não é considerado moita. Está sempre presente nas instruções. Troca. O Sargento Oliveira é um bom instrutor. O Sargento Oliveira é um bom instrutor. Pra parar? Alto. Pagar uma flexão pra esquentar. Sim, senhor. Mais eu quente do que tá aqui, velho. No canto é tchau e benção, viu? Zero. É menos um, olho. Não, senhor. Quem tá com sede pode tomar água agora. Dá licença. Velho. Tem que ver mesmo. 5 minutos de descanso. Sim, senhor. Cara, me deram duas mochilas, mano. Só uma pergunta aqui. Aquela hora que a gente tava pegando os paraquedas, quem foi que pegou pra mim? Eu. Não, era um outro que pegou os paraquedas pra distribuir. Foi o Ian, eu acho. Ele foi embora com 12, que ninguém pegou com ele. Interessante, não, que eu pedi a paraquedas, ele me passou. Aqui, ele me passou duas mochilas, mas tá tranquilo. Eu tenho 5. Será? Você quer um? Né, passou da Silva. Ele me passou duas mochilas. Meu Deus, foi o Ian, meu Deus. Ainda bem que você não pulou, então. Não, mas eu tenho aqui, ainda bem que eu tenho aqui, eu tenho. Ele foi pegar paraquedas e pegou mochila, é isso? É, não, ele me deu duas mochilas. Ele deu uma mochila pro da Silva. Não, me deu duas mochilas. Então, não, pra mim ele deu paraquedas, o da Silva. Quase matou 12 reais. Tipo, sorte resistiram e conseguiram voltar. Tipo, sorte resistiram. Essa canção. Ainda bem, foi na minha vez. Devagar. Ih, rapaz, vai ser ruim isso aqui, hein? A gente vai ter que pular de paraquedas e cair lá dentro da nossa base. Nossa, velho. Agora que eu tô vendo, velho. Sim, senhor. Como vocês vêm sendo testados, vocês sabem que passar um PQD não é fácil, né, senhores? Sim, senhor. Vocês têm passado aí poucas e boas, treinado, têm sofrido, aprendido. Vocês hoje já são pilotos, certo? E falta pouco. Muito pouco pra vocês estarem se formando aí. Hoje é o curso mais importante, senhores. Amanhã teremos o curso de tiro, mas hoje... Sim, hoje é o mais importante. Hoje é o curso essencial pra vocês estarem virando... Tá... Entendeu? Não são todos aqui, só porque estão aqui, quer dizer que vocês vão pegar a boina, não. Essa boina aqui é difícil, hein? Sim, senhor. Sim, senhor. Se pegou, qualquer um pega nessa porra aí. Tá todo mundo aí com paraquedas. Sim, senhor. Sim, senhor. Agora nós vamos amarrar o fuzil na perna. Senhor. Eu usei todos na instrução passada, senhor. Eu tenho aqui, eu te dou. Vamos amarrar agora o fuzil na perna para não atrapalhar o salto. Sim, senhor. Senhores, o sargento William e o Alec, eles saltaram daqui e conseguiram chegar ao EB. Positivo? Sim, sem helicóptero, sem nada. Se alguém tivesse perseguindo os senhores em um morro, vai ter situações dessas. Tá ok, senhores? Senhor. Esse é um salto extremamente difícil, por isso que será um salto que vocês vão realizar. Além de difícil, muito perigoso. Vem aqui até a ponta, senhores. Senhor. Meu amigo, o vento aqui todos, tá até forte. Todos tiraram as armas? Sim, senhor. Tô tirando aqui. Tirando, senhor. Não chega muito perto, senhores. O salto será daqui, senhores. Positivo. Sim, senhor. Sim, senhor. Os senhores vão pegar impulso. Isso vai dar ruim demais, velho. Isso vai dar ruim demais, senhores. Você vai na caso frente, não? Se cair daqui, vai se machucar bastante, senhores. Sim, é bom que o senhor vai na frente pra mostrar nós, né, senhor?
Como é que é? Aparece o moço anônimo. Não, não, da Silva. Ué, como assim, velho? Mas não, os senhores já estão instruídos. Os senhores já estão instruídos. Os senhores já pularam mil vezes de paraquedas de helicóptero. Não, desse aqui, velho. Eu não vou primeiro, não. E puxar a corda. Tá metendo louco, velho. Primeiro vou. Alguma dúvida? Não, senhor. Não, senhor. Senhor. Voluntário. Eu sempre fui o primeiro, tá? Eu sempre fui. Agora vai outra aí. Eu não quero afobação. Vamos fazer por ordem. Eu quero ver um cara experiente aí. O soldado que foi pular primeiro. Vamos colocar na ordem. Tem que chegar dentro da base. Não importa. Sim, senhor. Da base. Positivo, senhor. Não, tá fácil. Se conseguir chegar no hangar, que da última filha e o Alex chegaram no hangar. Eu vou chegar dentro do helicóptero. Mas chegar na base está perfeito. Vou chegar, vou pegar o helicóptero ainda. Se não tiraram paraquedas, pelo amor de Deus. Sim, senhor. Sim, senhor. Vê se tá ok aí 100%. Viu? Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Ninguém quer o Sanches, não. Pode ir. Não, aquele outro ali não tá respondendo, aqui, não, velho. Foi. Tô achando que não foi daqui, não, hein. Foi daqui. Que isso, senhor. Pode responder que não, senhor. Cuidado, senhor. Eu acho que dá, acho que dá. Será que não foi daquele ali, não? Que isso, que acho que dá o quê, velho? Tá metendo louco, acha que dá. Vamos ver, guys. Foi ali, senhor. Eu não entendi por que eles esperaram pra ficar até de noite pra poder pular, mas vamos lá. Nessa direção aqui tem uma grota. Esse buraco aí chama grota, se eles não sabem. Sim, senhor. Eles vão pular, segurar a cordinha S. Sim, senhor. Abriu o paraquedas primeiro, tá, senhor? Sim. Lá abriu o paraquedas, segurar a cordinha S. Vamos abrindo a curva lá na frente. Quando os senhores verem que vai dar pra passar por cima, os senhores vão pousar ou, depende do vento, ou lá na entrada do EB. Se o vento ajudar, os senhores conseguem pousar lá no hangar. Bom, sim, senhor. Sim, senhor. Entendido? Sim, senhor. Sim, senhor. Todo mundo com paraquedas. Sim, senhor. Qual o motivo de pular de noite, senhor? É pra fazer tipo um pulo... Seu inimigo vê a gente? Guerra, na guerra, provavelmente, nós vamos pular à noite. Sim, senhor, sim, senhor. Nós vamos pular de então, é bom, é muito importante, tá? Chegando, né? Ah, agora faz sentido ficar esperando esse tempo aí, todo, pô. Vou dar o primeiro salto, só fazer igual eu. Todos têm paraquedas? Sim, senhor. Positivo. Vamos ver ele aí pular. Nossa, vai, se der ruim, se der ruim, ele vai embora, hein? Cuidado. Ih, foi. Ó, pulou, hein, ó. Próximo. Aí, ó. Quer que eu vou? Eu vou, hein? Vai lá, boa sorte. Calma, cara. Cuidado, hein? Cuidado, senhores. 3, 2, 1, fui. Vambora. Aí. Tranquilinho. Acho que dá pra virar aqui, ó. Igual ele falou, ó. Dá pra virar aqui, ó. Aí, caralho. Eu vou cair lá na coisa, Nath. É ruim. Eu vou cair na montanha, eu vou cair na base, tio. Vambora. Ó, tem um ali, ó. Tamo vindo ali, ó. Se eu não ver ele mais, vai dar ruim. Olha o da direita lá, ó. Vai bater na montanha, mula. Ufa, esse que ele ali passou a fina, hein. Minha mãe do céu, velho. É, mano, eu tô conseguindo ir de boa aqui, hein, filho. Ó o paraquedista aqui. Caraca, ele ali tá alto, hein. Tá, porra, o tamanho daquela altura que ele cara tá, velho. Ah, ainda bem que tudo deu certo, velho, nesse salto, tá ligado, velho? Nada aconteceu, foi tudo numa boa. Fica aí pra ver o extra, bando de bula, fica pra ver o extra, a merda que deu. Fica pra ver o extra, filho. Calma. Que é no quadradinho preto, que nós é diferente. Ué, eita porra, caí de costas, mas tá tranquilo, ó. No meio certinho, pô. Aí, ó. Já tem que equipar o fuzil. Ih, caralho, já tem que equipar o fuzil. Aí, certinho, no meio certinho, ó. É inimigo! Pá, aí, ó, já era. Aê, senhor, no meio certinho, senhor. É. De primeira, senhor, isso que é o importante. De primeira, exatamente. Exato. De primeira. Caramba. Tomara que todos chegam, senhor. Ó, tem um aqui. Sim, senhor, Brasil, todos vão conseguir. Aí, ó, tem um chegando aqui, mas tá faltando... Que relógio, caramba. Pulou de relógio. Achou esse relógio lá na montanha? Que isso, deve ser de algum turista. Ele achou. Algum turista, aí sim, mano. Como que você pula sem relógio e cai com o relógio? Aí, guys, vou dar um cortezinho aqui que deu certo, hein, mano. Deu certo. Então eu vou esperar os outros caras chegar aqui, eu já volto com vocês, mano. Calma aí. Ih, ela aí chegando lá, ó. E esse aí tá chegando, hein? Eu acho que é o Nakai. Kanaka também, acho que ele é. Esse aí ele é diferente, né? Ele é diferente, paraquedas, hein? Tá, oh, cara, manda ele virar, que senão ele cai em cima do galpão. É.
Deu na cara. Olha aí, ó. Na cara. Não, vai bater ali! Nossa. Meu Deus, achei que ele ia bater no refletor. Nossa. Aê, Naká. Só tem que frear, não? Naká, boa. Aí sim. Já caiu fazendo flexão, você viu? Todos são em salva aí, senhor? Sim, senhor. Positivo, Brasil, senhor. Sim, senhor. Fiquem um do lado do outro, de frente pra mim, pro sargento aqui, ó, nessa linha amarela. Obrigado, senhor. Não, né? Não tem necessidade de brigada de infantaria paraquedista. Olha aí, ó, vamos ganhar um brevê, mano. É porque... Não, só amanhã, né? É, vamos deixar pra amanhã, né, que já faz treinamento. Tá metendo louco, porra. Dá essa porra aí logo, caralho. Já entrega os dois. Tem que já entrega os dois. Sim. Vai tomar um retorno no seu olho, vai. Sim. Porra. Isso aí, algo surpreendente. Não vi ninguém reclamando, todos cantando, certo? Sim, senhor. Parece ser fácil, mas não é, senhor. Então quero parabenizar os senhores e estão dispensados. Até amanhã. Sim, senhor. Podem vestir a camisa. Queria parabenizar também, senhor, aquele gordinho lá, que o bichinho é bom, hein? Rapaz, com aquela... Só finalizou. Que isso, pô? Tá correndo aí, senhor? Tá cansado? Não, minha perna dá uma câimbra aqui, senhor, mas tá tranquilo. É, muito exercício. Sim, tá, o gordinho lá tá de parabéns. O gordinho lá tava fazendo flexão até com hambúrguer na mão. É, sim. São ótimos instrutores e a gente aprendeu muitas coisas com os senhores. Poderia ser tudo perfeito, né, velho? Tudo perfeito, mas no extra aí vocês vão ver o que aconteceu de verdade. É só isso mesmo, parabenizar a todos aí. Ai, caralho. Agradecer a confiança deles aí por escolher o nosso curso. Então, estão liberados aí, boa noite. Boa noite. Se quiserem fazer patrulhamento, se quiserem passear. Patrulhamento é o caralho, pô. Acabei de correr feito um animal aí, mano. TKS, é. Deixa eu ir lá que eu tenho que ir lá na minha casa lá, velho. Então é isso aí, guys. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha, valeu, falou. Até o próximo vídeo. E fui, mano. Não dá tempo. Ô, sargento, eu vou fazer a demonstração aí e eles vão ter que dar o jeito deles. Dá sim. Dá? Dá. É verdade, agora dá. Sim, senhor. Mas ele vai fazer demonstração. Brasil, Brasil, senhor. Brasil. Acho que não deu bom, não, hein? Eu vi uma perna batendo, hein? Não, senhor. Meu Deus do céu! Alguém ajuda! Alguém ajuda aí, o sargento tá caindo na montanha. Não dá, safe. Um helicóptero de resgate aqui, ó, na montanha, atrás do exército aqui. Eu acho que não tem ninguém, não. Atrás da base. Nossa. Não desce não, senão você não volta não. É melhor nem descer, né? O sargento foi, mano. Eu acho que não é aqui não, senhor. Acho que não é aqui mesmo, não. Não tem espaço pra cair, eu acho, senhor. Eu acho que é pra cá, senhor. Tenho certeza ou não. Será que não é aqui, senhor? Porque pra cá o senhor, a gente consegue fazer o retorno ali, ó, embaixo, ó. Caiu mais um? Mais os senhores. Arrego, meu Deus, por que ele desceu? Pô. Arrego. Quem que é ali? Acho que é o Gabriel. É o Gabriel, senhor. Meu Deus do céu. Acho que ele foi lá ajudar. Positivo. Ajudar positivo. Caindo. Esqueceu a corda do Rabel. Eu acho que é nossa esquerda ali, senhores. Ó, lá na frente, ó lá. Não, senhor, acho que é pra... continuar seguindo aqui, ó. Mas eu acho que não vai dar a mesma coisa, não. Tem que ser bem alto, ó. Aqui eu tá, acho que ó. Tem que ser aqui, senhor. Eu acho que aqui pra cá dá. Mas aqui aí vai subir pra virar a esquerda. Mas aí que tá, vira a esquerda ali. Ali. Então, mas aí vai ter altura pra virar? Não vai bater nos morros ali? Eu acho que tem altura. Se você fazer, passar cara. Ali embaixo, eu acho que dá. Ó. Ali pra baixo ali, ó. Ô, sargento, faz um teste pra esse lado, senhores. Aqui, sargento. Aqui, ó. Vamos pro lado direito aqui. Matias, tá bem preparado, Matias? Sim, senhor. Sim, senhor. Acho que é só pular. Pode ir. Acho que é só ir reto e pular, Matias. Não é isso não. Deu ruim, senhor. Esse daí deu ruim demais, velho. Meu Deus, mais um. Ele pulou pro lado errado. Aqui, ó. Senhores, confirme se o paraquedas está equipado aí. Eu acho que ele equipou o paraquedas, mano. Senhor, eu acho. Por isso que formam poucos. Senhor, eu consigo, senhor. Vai, da Silva. Eu consigo, hein, senhores, ó. Veja e aprenda. Vai. Porra. Falando que eu consigo nessa porra. E eu vou cair lá na base. Não, eu vou cair aqui. Deu ruim.